Olá, boa noite. Oi, João, boa noite, Carol. Oi, tudo bem? Tudo e você? Estamos aqui aguardando. Ah, sim. Boa noite, pessoal. Boa noite. E aí, galera, tudo bom? Scott ficou mais feio. Perdeu os olhos verdes. É verde, são verdes. Tudo mundo bem? Sim. Carol, João, Natasha. Tem mais alguém? Deixa eu ver. Tá vindo para mim? Tem, Rayane está aí, ó, Roberta, Luana e o Guilherme. Sejam bem-vindos. Bom, o Scott colocou no grupo, pelo menos foi isso que ele me falou. Eu confesso que eu não estou conseguindo acompanhar muito o grupo, não estou conseguindo acompanhar o Clube dos 300, não estou conseguindo acompanhar a Uniscote. Eu estou conseguindo dar as aulas, mas eu não estou conseguindo acompanhar. Eu estou um pouco em dívida com o esporte por causa disso. Mas eu estou passando por um momento da minha vida bem complicado. E sim, eu estou sem tempo para nada. Estou aqui na casa da minha mãe. Eu saí do meu trabalho, tive que vir para minha mãe hoje, porque se eu fosse para casa, eu não conseguiria nem dar aula para vocês, porque o trânsito não ia deixar eu chegar. Só para vocês terem uma noção de como é que está doideira aqui a minha vida. Mas a gente não deixa a peteca cair, não. A gente vai tocando. Depois eu interajo lá certinho, vejo o que eu perdi e vida que segue. Bom, para quem ainda não me conhece, acredito que todos devam me conhecer, todos fazem parte da Scott, então já deve ter visto esse meu rostinho aí nas aulas, algumas aulas, muitas aulas, na verdade, que a gente dá para a Uniscott. Então hoje eu trouxe para vocês a assistência ao parto de emergência. Tá? É um tema muito recorrente, não é um tema que a gente pegue muito na aviação civil, e eu vou explicar isso por quê, tem um marco por causa disso, né? Mas é um tema muito recorrente na prova da ANAC, né? A ANAC ela é meio contraditória, acho que vocês já devem ter percebido isso. Todos fizeram a ANAC? Todos, beleza. Vocês devem ter percebido que a gente estuda uma coisa, a ANAC cobra outra. E a vida é outra. É uma loucura, né? Foi mais ou menos assim que a Tio Livre surgiu na educação para a aviação civil. Porque existe um nimbo gigantesco da formação até a hora que vocês estão dentro da aeronave. E a gente acabou ocupando esse buraco, né? Porque é difícil. A ANAC é bem complicadinha, mas tudo bem. A gente vai relevando. Um dia eles aprendem e vão resolver esses probleminhas. Mas se a gente for pegar o MCA 58, o MCA 58/11 é o que rege toda a formação do comissário. Assim como o MCA 58/3, que rege do piloto privado, o 12, que rege do piloto comercial, e assim vai. São regras que a ANAC construiu para que a gente possa, dentro das escolas, seguir todo mundo no mesmo caminho. Só que a ANAC mesmo criou uma rotina de que as empresas aéreas
poderiam pedir, solicitar laudos médicos a partir do quinto mês e a partir do sétimo mês, exigir a presença de um médico a bordo. Nossa, olha só o negócio, como é que foi? Ele ensina a fazer parto no MCS-58, mas diz que você não vai entrar gestante. É uma doideira, assim, faz muito sentido o negócio, né? Mas é bem ANAC, bem a cara da ANAC esse negocinho aí. Bom, então, para a gente resolver o nosso problema, talvez na parte que a gente vai ficar pendente um pouquinho, né? Porque é difícil, a gente tem um simulador de parto, mas é difícil levar o simulador de parto até vocês ao mesmo tempo, que todos aí estejam espalhados no Brasil inteiro. Mas aqui a gente vai ver, pelo menos, a matéria básica e tentar passar um passo a passo com algumas imagens um pouco chocantes, confesso, mas nada que vocês não consigam resolver aí na vida de vocês aqui na cabecinha. Nada que vá fazer alguém desmaiar, assim espero. Então, a gente vai iniciando aí. Fiquem à vontade para abrir áudio, falar, discutir, bater papo. Para mim, quanto mais dinâmico, mais dinâmico. A gente é assim, a minha didática, eu sou assim, meus instrutores da Tchulívio são assim, o Scott é muito parecido comigo na prática ali didática, a gente está até bolando uma coisinha que está para surgir aí, está trazendo umas boas novas. Eu e ele, literalmente o Vitor e o Scott, não é nem a Uni Scott e a Tchulívio, é o Vitor e o Scott juntos. Mas vou deixar para mais tarde, depois ele vai contar isso para vocês, que vocês vão gostar. Bom, vamos lá. Alguém quer falar alguma coisa? Eu posso seguir? Amo esse tema. Boa. E Natasha Paola? Esta menina está... Ela me persegue, gente. Ela está em todos os cursos da Tchulívio. Todos, sem exceção. Ela deve ter um catatal de certificados lá. Garota estudiosa. Aliás, todos vocês, né? Vocês batalham demais. Vocês têm que ganhar troféu. Se bem que o troféu de vocês é a empresa, né? É entrar nela, mas tudo no seu tempo. Vamos confiar que tudo dá certo. A gente não pode esmorecer. Vamos lá. Quando a gente pensa no parto, a gente pensa muito em fazer parto, né? E aí... As meninas talvez já devam até ter isso na cabeça. Os meninos talvez fique mais difícil, né? A gente não faz parto. Aliás, nós não parimos, melhor dizendo. Quem faz parto é a mulher. Ponto. Tudo bem? Parto quem faz é a mulher. A gente, no máximo, assiste ou auxilia. Salvo o conduto quando eu tenho uma intervenção médico-cirúrgica. Que aí quem está fazendo... O parto, ou melhor, quem está interrompendo a gestação é o médico. Existem muitas controvérsias sobre o parto cesariano, já que se entende que o parto humanizado, né, o parto normal humanizado, é o melhor do ponto de vista fisiopatológico para a mulher. Eu sou do princípio que quem tem que escolher o parto que vai ser feito é a mulher. Não é o médico, não é o marido, não é o homem nenhum. É a mulher. Essa é a minha opinião pessoal. Cada um vai ter a sua, obviamente. Se quiser abrir, fique à vontade. Mas eu entendo que como a mulher que empresta o seu corpo para gerir um feto, ela é que tem que decidir a forma como esse feto ou esse bebê vai sair dentro de si. Partindo desse princípio, nós vamos auxiliar no parto, que é um parto normal, não é? Um parto de emergência, fora de uma unidade hospitalar, subentende-se que é um parto normal. Então, a gente precisa de pelo menos alguns materiais, até mesmo equipamentos, que são necessários para dar uma boa resposta a essa mulher e a essa criança que está chegando. Então, eu preciso primeiro me preparar. Para isso, a gente vai fazer o que nós fazemos há 2 anos de forma exemplar. Lavar a mão, passar álcool gel e ficar paramentado. Ou seja, luva, máscara, óculos, se tiver um capote, use também. Partindo desse princípio que nós já estamos
com a nossa assepsia feita e nossa paramentação feita, nós vamos recolher o material que ora já tinha sido separado. Lembrem, vocês vão estar em equipe de 4 ou 5, então alguém delega a função para que o outro pegue o material. E que material nós estamos falando? Pelo RBAC 121, de 20 de março de 2020, nós temos uma relação de equipamentos e materiais que são necessários estarem dentro de uma aeronave no Brasil. Dentro desses materiais, vamos ter o kit médico, também chamado de maleta do médico, gaveta do médico, tem um monte de apelidos. O termo técnico é kit médico. O kit de primeiros socorros, que nós vamos classificar ele a cada 100 passageiros, então de 0 a 100, eu tenho um kit. Se eu tiver de 101 a 200 passageiros, a aeronave tem que ter 2 kits, e até 500 passageiros. Acima de 500, 6 kits, e não se fala mais nisso, eu vou ter o kit de primeiros socorros para me ajudar. No kit médico, entende-se que temos materiais para parto. Veja, o RBAC 121, ele não diz que tem que ter um kit parto. Ele diz que os materiais de parto estão dentro do kit médico. Se a empresa tem uma boa assessoria, e no Brasil não tem, isso vai estar tudo solto dentro da bolsa. Mas, se ela tivesse uma assessoria, isso estaria num kit parto. Então, vamos partir do pressuposto que o nosso país evoluiu 200 anos até vocês entrarem na aviação, definitivamente voando com as suas asas. Então, vocês vão entrar na aeronave e vão encontrar um kit parto. Não se assuste, faz parte da nossa legislação ter materiais para parto dentro da aeronave. Outra contradição, se eu não deixo nenhum passageiro, mulher, grávida, a partir do 5º mês, entrar no avião sem um laudo e a partir do 7º, sequer entrar sem médico, ter um kit parto, não faz muito sentido. Mas tudo bem, né? Tá lá, se tiver que usar, usaremos. Bom, o kit parto, se não tiver os materiais do kit parto, e aí seria o quê? Campo cirúrgico, clamp umbilical, pelo menos 2, gás para limpar a boca do neném, ok? E uma pulseirinha para você botar o nome da criança e da mãe. E aí o nome da criança não é para ser escrito. Então, como é que se faz? Se tiver que nascer a criança, se tiver que pôr a pulseira, você vai pôr a pulseira o mais justo possível, não é estrangulando o braço da criança, hein? Não é torniquete, é uma pulseirinha. E bota lá, RN, recém-nascido. Mamãe, como é que é o seu nome? Joaninha Barbosa. E bota lá, RN, Joaninha Barbosa. Se quiser, abaixo disso, pôr o nome que a mãe deu para a criança, ok. Mas essa criança não está registrada aí. E a mãe, a mesma coisa. Vai botar lá o nome, parturiente, da hora tal, voo tal, dia tal, RN, de fulano de tal. Para ficar casado, as duas pulseiras. Então, isso está dentro do kit parto ou solto na bolsa do médico. Nós vamos precisar de álcool, isso tem no kit médico de primeiro socorro. Nós vamos precisar de tesoura. Álcool, não necessariamente líquido, tá, pessoal? A gente sabe que é até 100 ml que pode ser transportado para casos emergenciais ou até menos, dependendo se for o caso entrando com passageiros. A gente está falando de álcool sachê. Vocês já viram álcool em sachê? Agora está vendendo para caramba por aí, né? É álcool sachê, cloro sachê, tudo em sachê agora. Parece até miojo, né? Pegaram ali a vibe do miojo e começaram a fazer tudo ensacado. Então, álcool sachê é normal vocês encontrarem dentro da aeronave. Tesoura, tem também. Cadarço, pode ser o cadarço do seu tênis ou do tênis do passageiro, ou algum cadarço, qualquer coisa que substitua, por exemplo, o clamp umbilical. Ah, mas é contaminado. Ok. Não tem problema não, relaxa. No hospital resolve isso. O negócio é parar o sangramento do cordão. Então, para eu separar essa criança, eu vou usar o cadarço. Não, fio dental também pode, né? Cuidado com fio dental ou linha muito fina, porque você vai ter que fazer várias dobras para ela ficar grossa. Porque senão você vai amarrar. Sim. Quando você aperta, ele perfura. Estrangula. O cordão. Ele perfura mesmo. Quase corta.
Aí você tá. Pode ser a abraçadeira do kit contenção? Pode, pode ser. Se você conseguir ali estrangular o cordão com ela, sem problema nenhum. Qualquer coisa que faça esse trabalho, né, de travar a passagem do fluxo entre a placenta e a criança e vice-versa. Fala aí, Elinide, você levantou o dedo. Oi, Vitor, tudo bom? Estávamos com saudade das suas aulas. Obrigado. Não, deixa eu dizer, na verdade, é uma dúvida, não sei se é de mais alguém. No caso da ausência de álcool, ou esse álcool se acabe durante o procedimento, algumas aeronaves, elas servem, tem um serviço de bordo, bebida alcoólica. O álcool da bebida alcoólica serve para desinfectar esses materiais, ou de repente algo que precise ser desinfectado, ou não? Somente o álcool que vem no kit médico. Você sabe que eu sou bombeiro militar, né? Acho que todo mundo deve saber disso, isso é ventilado, todos. A gente, na corporação, a gente tem um negócio chamado meio de fortuna. O que, que é esse nome bonitinho? Meio de fortuna, é um negócio bonito, né? Não tem nada. Para quem não tem nada, alguma coisa já ajuda. Então, se eu não tenho nada, eu só vou lavar com água, né? Um absinto vai ajudar? Claro que vai. É óbvio que tu deixa dois dedinhos para tu, né, dar aquela garibada depois, porque fazer um parto dentro do avião, não tomar uma dose, é dose. Mas, enfim, dá para fazer. Não vai ser... Deixa eu tentar rapidinho explicar como é que funciona o álcool para desinfetar, né? A gente chama isso de asepsia. E quando é em superfície, antissepsia. O álcool, ele vai romper a membrana da bactéria e mesmo do vírus nas suas organizações. Molecular do vírus e celular da bactéria. Isso faz com que eles morram. Para o álcool fazer isso, ele precisa de um timing. A gente chama isso de delta T na área da medicina. Esse delta T ele precisa ser maior do que 30 segundos. Então, se eu tiver um álcool muito hidratado, que é o caso das bebidas alcoólicas, mesmo a forte, mesmo o absinto, esse álcool não vai conseguir executar a função dele. E se eu tiver um álcool muito purificado, sem água, tipo 90 e poucos por cento, ele vai evaporar rápido demais, porque o álcool é uma coisa muito volátil. Então, você tem que ter um meio termo. Qual é o meio termo? O equilíbrio dessa solução é o álcool que chega a 70%, porque ele vai, em pouco tempo, evaporar, mas ele fica aos 30 segundos. Ou seja, ele é forte o suficiente para matar. E fica pelo menos 30 segundos efetuando essa atuação na membrana, bactéria ou vírus, fazendo com que eles morram. O ideal é que se repita a ação 3 vezes para garantir que o negócio está realmente limpo. Então, se a bebida que tu está usando for uma bebida do tipo vodka, vai ajudar se tu não tem nada? Vai, porque tem alguma coisa de álcool. Mas é o ideal? Não, porque é abaixo de 70, né? Tem absinto que é 70 ou mais. Aí esse aí tá de boasaça, né? Agora, passou de 70, 75 para cima, mais ou menos. Abaixo de 70, você vai ter uma coisa assim, sabe? Se for lavar só com água, melhor passar realmente o álcool, como você está falando da bebida alcoólica. Mas, no geral, no modo amplo da coisa, não adianta muito. Mas eu volto a dizer, você me deu um meio de fortuna. Se eu não tenho nada, aquilo já é muita coisa. Então, se tiver que usar, Elenite, use. Tá? Não há nenhuma restrição. Uhum. Mas em tempos pandêmicos, eu acho que se tiver, 180, se tiver 140 passageiros no avião, acho que os 140 tem um... O álcool gel. Não, hoje fica mais fácil, né? É verdade. Hoje fica mais fácil. Mas aí, vou falar para tu, pegar tipo assim um red label, abrir e jogar fora, chega a dói. Eu vou usar, mas chega a dói. Aquele cheiro subindo, tu fazendo parto, falar, caramba, era uma garrafa de red label. Eu não tomei nem uma dor. Mas faz parte. A gente está ali para isso, está ali para salvar. Isso é lá na primeira classe da Emirates, no 380, né? No 737 não tem, não.
Bom, mas vamos lá, a gente vai encontrar, a Helene já deu ali a solução, que se não acharmos o álcool dentro da aeronave, né, tem ali a bebida alcoólica que pode ser usada, ela não é o ideal, não atinge as proporções como eu expliquei, mas para quem não tem nada já é muita coisa. A tesoura, o cadarço, a gaze, que tem abundância dentro da aeronave por conta dos kits de primeiros socorros e o kit médico. Então, temos um material. Só que não é só material para eu trabalhar, né? Eu preciso de algo mais. Então, vamos ver pelo lado da parturiente. Eu tenho conforto para ela. E aí, gente, alguém me contou, em alguma aula que eu dei, que eu não lembro mais qual foi, há pouquíssimos dias atrás, um fato que ocorreu em alguma companhia aérea, eu também não gosto de ficar citando nome de companhias, que alguém fez alguma coisa dentro da aeronave em relação a pegar um passageiro que estava passando mal e levou para a área da primeira classe, porque lá tinha mais espaço e coisa. Parece que a empresa chamou a atenção do comissário e rolou um bochicho aí, um bafafá. Não sei que fim deu isso, também não sei qual é a empresa. Mas são situações que eu, inclusive, ensino a fazer, porque vale mais a vida de quem está dentro da tua aeronave do que o teu chefe vai achar, né? Então, veja, se eu tenho uma pessoa que está tendo um parto, uma mulher, né? Como você disse, Eline, nós temos hoje um mundo, né, diferenciado por causa da pandemia, e eu vou dizer que nesse caso é diferenciado também por conta da tecnologia. Então, você acha mesmo que dentro da aeronave, as pessoas que estão ali, ninguém vai filmar aquela mulher tendo um parto na classe econômica, né, deitada no chão? Que ninguém vai ficar botando pela cortina da galley o celular, né? Seria ser muito, mais um jargão militar, né? Muito anjo para achar que isso não vai acontecer. Então, é necessário dar para essa gestante, para essa puérpera, toda a proteção que ela precisa, até porque qualquer coisa além disso, se trata de violência obstétrica, além de ser crime, é altamente não recomendado fazer, né? Não preciso nem dizer por quê. É aquela mala história, né? O médico no hospital público, ele bate na perna da mulher e fala assim, fazer é mole, né? Vamos botar para fora agora. E no hospital particular, ele está tratando ela, trazendo, inclusive, caviar para ela comer na sala de parto. Então, são duas vertentes completamente diferentes, provocadas pelo mesmo ator, né? Isso é uma coisa que me incomoda muito no nível de parto. Ainda no Brasil, eu, como agente de saúde pública que sou, militar que sou e professor que sou, eu ainda me sinto muito incomodado. Pô, mas eu não estou na mulher, exatamente, eu não tenho local de fala, não. Mas eu posso defender a integridade física das pessoas, né? Como ser humano, como mulher, como mãe, como parturiente, como tudo. Então, acho que... Bom, enfim, por que não dar conforto para a mulher? Dois... Vamos apoiar as costas dessa situação aí com travesseiro, né? Vamos fazer um encosto legal. Encostar na parede incomoda. A gente senta para ver televisão no chão da sala, dá 10 minutos, está todo cheio de dor, né? Eu, no caso, fico com dor, não consigo nem levantar. Três cobertores, pelo menos, por quê? Não, são três cobertores, não, tá? Cobertores. Três é um número só. Senão o cara fala, pô, três! Onde é que eu vou arrumar três cobertores da aeronave? Precisa de cobertor, precisa pelo menos de dois, é necessário. Um para a mulher e o outro para a criança que vai sair. Tá? Essa criança vai sair dali com frio, não esqueçam disso. Ela estava quentinha, 37,5, maravilha, 37,5, às vezes até 38, que a gestante tem uma temperatura um pouco mais elevada. E aí tu sai para aquele choque térmico com o ar-condicionado do avião bombástico. Coitada. Então, um cobertorzinho para dar um conforto para eles ali. E se não for com cobertor, não precisa ser cobertor de pelo, edredom. Pode ser lençol, pessoal. Qualquer coisa que dê conforto para essa criança. E, claro, para a mãe também. Não sei se as meninas que estão assistindo a gente nesse momento tiveram filhos, mas
A que não tiver, eu vou falar. As que tiveram, abstenho. Você já sabe o que é. Mas quem não teve, precisa entender. O que, que a mulher tem dentro da barriga? Não é só uma criança. Ela tem todas as estruturas da gestação. Então, está o saco vitelino, está a placenta e está o ninho. Chama-se endométrio. Que a mulher mensalmente escama e sai como menstruação. Muitos conhecem como regra. Durante 9 meses, né, 30 e poucas semanas, quase 40 semanas, essa mulher vai ficar com ela, esse endométrio preso ali dentro, que é o ninho da criança. Tudo bem? Quando a criança sai, vai sair tudão. E aí a gente chama isso de lóquios, lóquios fisiológicos, e vai ficar saindo desse útero por 45 dias. É o resguardo da mulher. Tudo bem? Na hora do parto, se eu tiver pouco cobertor, se eu não tiver toalhas, esse lóquio vai inundar o chão, ou o assoalho, ou o assento que essa gestante tiver. Isso vai... Tu acha que eu estou preocupado com o assento da aeronave? Não. Eu estou preocupado com a mulher sentada no sangue, no lóquio. Né? Sangue é lóquio. Sentada naquilo ali. Isso é que me preocupa. Isso traz desconforto. Então, quando a criança começa a sair, já tem que ter ali um lençol embaixo dela. A criança saiu, levanta a mamãe e coloca outro para ela ficar sempre num local seco, limpo, trazendo conforto para ela. Depois, daquilo tudo, joga com o saco e bota no lixo. Compra 2 lençóis, a empresa consegue comprar. Tem certeza que a empresa consegue comprar 2 lençóis. Lembrar de nunca expor essa vítima. Gente, quando é nunca expor mesmo. Tá? Nem que você tenha que ser ríspido com quem está tentando gravar ou ver. E, gente, por mais que seja absurdo, tem doente para tudo, tá? Tem um maluco que vai estar lá querendo ver a mulher de perna aberta. Eu já passei por isso algumas vezes na minha profissão. Eu não sabia se eu atendo a vítima e a criança ou se eu vou pegar o cara para levar preso. Eu ficava na dúvida. O negócio incomoda tanto que você chega a ficar na dúvida. Óbvio que eu dou atenção para a vítima e depois eu tento localizar o indivíduo que está transtornando a situação. Mas isso pode acontecer. Bom, são 4 na guarnição. Guarnição, desculpa, gente. São 4 na equipe de vocês. Assim, o que vocês vão fazer? Um fica disponível, fica fechando a galha, manda sair. Sai, não existe, sai daqui, não sei o quê. No ruim, voz de prisão, gente. Dá voz de prisão por desacato, 330-331. Vocês em voo são autoridade policial local. E quando chegar, passa para a Polícia Federal, pô. Faz a queixa crime. Não tem problema nenhum, não. Bota para frente. Usa a autoridade que vocês têm. Proteger a integridade moral e física por N motivos. Quando eu digo isso aqui, galera, é aquela situação da violência obstétrica, tá? E tratar a gestante com carinho. Ela não fez porque fazia mole. Ela não fez porque fazia mole. Ela fez porque ela queria ter um filho. Ok? E se foi uma gravidez indesejada e ela está no final, filho, ela quis ter o filho. Então, aquele filho é bem-vindo. Né? Então, assim, é isso que a gente precisa dar para essa gestante. Lembrando, muitos dos partos não acontecem nesse cenário bonitinho que a gente está falando, não. Tá? A maioria dos partos de emergência, eles vão estar diretamente associados a alguma alteração fisiopatológica nessa gestante. Traumas, mal súbitos, problemas de saúde ou mesmo uma queda de aeronave. Ou uma turbulência que fez essa gestante cair de bumbum no chão. Gestante com bumbum no chão é um perigo para a criança querer nascer rápido. Né? Existe uma analogia que eu faço muito nas minhas aulas do PCPSAC, que é o curso que a Tilly tem para primeiros socorros na aviação civil, que a gente faz uma aula de parto. Faz parto no manequim de parto, um negócio bem, bem bacana. Eu faço a analogia que a mulher gestante é igual uma anaconda. A anaconda, quando ela come um bezerro e alguém tenta matar ela, ela vai e cospe o bezerro para fora. A gestante está gerando uma vida. Se acontecer qualquer coisa no corpo dela e o corpo entender que aquele
ser que ele permitiu que ficasse pode atrapalhar, ele induz o parto para expulsar a criança. O teu corpo não sabe que aquilo é uma criança. O teu corpo acha que aquilo ali é um parasita que ele deixou estar ali. Porque na época, no momento, não estava fazendo mal. Mas agora vai me atrapalhar. Então expulsa. Então é assim que o corpo age. O corpo não tem cérebro. Quem tem cérebro é o conjunto, né? Somos nós. Então, qualquer trauma maior na pelve feminina em gestação, acima dos 3 meses principalmente, aí é certo de iniciar um parto. E se tiver um parto dentro da aeronave, sem médico, adivinha quem vai fazer? A assistência? Sim, vocês. Os MIB, Men in Black. Vamos lá. Vamos entender, então, como é que funciona o parto. São 3 fases. Dilatação. Quem aí já... Só para eu ter uma noção. Quem já teve filho aqui? Luana. Fabiana. Eu acho que só. A Juliana. A Ariane. Gente pra caramba. Se eu não vi alguém de dedo levantado, desculpa. Vamos lá. Quando vocês tiveram neném, não sei se foi normal, mas mesmo não sendo normal, às vezes na cesárea também rola o trabalho de parto. Vocês devem ter sentido contrações na barriga. Contrações na barriga. Essas contrações na barriga são o útero tendo aí uma elevação do hormônio chamado ocitocina no corpo, onde ele começa a fazer as contrações para começar a expulsão. Então, a contração serve para exercer a primeira fase, que é a fase da dilatação. Dilatação de quê? Do colo uterino. Então, o colo do útero é uma estrutura que fica no fundo do canal vaginal, que tem uma cabeça arredondada e um furo muito pequeno no meio. Se você olhar um colo de útero sem gestação, uma fotografia do colo de útero, você vê uma parada e você fica pensando, como é que a criança sai dali? Né? É bem interessante, inclusive. Quando a mulher entra na gestação, ela começa a acumular, por causa da alteração hormonal, ela começa a acumular colágeno, principalmente na vulva, embaixo das axilas e ponta de bico de mama. Mamilos. Lembrada que já teve neném, chegou uma época da gestação que vocês devem ter percebido que a axila ficou escurecida, bico de peito escurecido e vulva escurecida. Vitor, desculpa, é colágeno ou é melanina? Colágeno. Colágeno mesmo? Vou explicar por que agora. Fica aí, não precisa fechar o áudio, não. É colágeno. Olha só. A gestante, quando está se preparando para ficar barrigudona, a mama, ela automaticamente vai começar o quê? Receber esses hormônios também e vai começar a aumentar produção de colostro. Beleza? Mama pesada. Como é que essa mama estica? Vocês já perceberam? Existem muitas mulheres que têm mama pequena. Mama nível 1. E na gestação, nível 4. Gigante. Como é que essa mulher teve pele para isso tudo? Como é que ela... De onde essa mama saiu? Como é que fica o peso que está justamente na área da axilar? Né? Vocês devem ter pensado isso aí agora rapidinho. E aí estou entendendo que o peso das áreas de colágeno são para as alterações fisiológicas da mulher. Né? Por exemplo, uma mulher que está gestante e começa a manter 3, 4 meses, ela tem uma abertura
do que a gente chama de pelve. Para quê? Tu imagina um ser humano de 4 quilos dentro da tua barriga e tua pelve normal. Quem é que vai segurar aquela criatura? Ela vai se apoiar aonde? Aí a mulher entra com a parte lombar, mais para dentro do eixo do corpo, abre-se a pelve e ela fica andando igual uma patinha. Não é isso, meninas? Não é assim? É a coisa mais linda do mundo. Eu acho gestante a coisa mais linda do mundo. E fica andando igual uma patinha. Por que isso? Porque ela precisou fazer essa curvatura para apoiar a criança em cima. São as transformações. Extra dilatação. Lá na vulva, por que que fica rico em colágeno? Por onde é que vai sair a criança? Pensem. Você imagina se não tivesse um fator de dilatação ali? Se não desse elasticidade para aquela área? A criança ia sair machucando bastante. Então, o colágeno vai ficando acumulado naquela área e a vulva abre-se para a passagem da criança. Ok? A dilatação no colo uterino vai seguir a mesma proporção, só que lá não precisa acumular colágeno, porque o útero é um músculo sinistro. Aquilo ali fica 5 a 6 vezes do tamanho que ele é. Basta que ele tenha a influência de hormônios corretos, que é o caso de vocês quando estão gestantes. E aí chega numa hora que a criança decide que vai sair. Por isso que eu não gosto, não concordo, não é que eu não gosto, não tem que gostar de nada. Mas eu não concordo muito com parte cesárea. Sabe por quê? Porque todo mundo combina. O médico combina com a mãe, que combina com o pai, todo mundo decide a data, mas ninguém combina com a criança, né? Ninguém fala, ó, feto, tu vai sair dia tal, tá? Não, ninguém fala nada. Simplesmente abre a barriga, puxa ele lá de dentro, sacode ele para ele começar a gritar e tá tudo certo. O bicho não está sabendo que vai sair, não esperava aquilo. Já nasce com trauma, né? Já nasce com trauma. Quem mora no sul, então, e foi inverno, aí que traumatiza a criança mesmo, né? 3 graus. Mas para a mãe isso é um alívio tremendo, pode ter certeza. O quê? O alívio quando chora? Não, a cesárea, porque no meu caso eu não consegui parto normal. Você já estava aí quando eu falei que, na minha opinião, quem decide o parto é a mãe? Você escutou falando isso? Sim. Então, quem decide o parto é a mãe, ponto. Né? Em relação a não gostar ou não achar legal o parto cesárea, é simplesmente no olhar biológico, okay? Fisiológico, não do lado emocional, social, né? Psicológico, não. Não é para esse olhar. Por isso que eu acho que quem tem que escolher o parto é a mãe, não é mais ninguém. Mas pode ser feito também uma cesárea esperando o trabalho de parto, né? Não, vou escolher, eu quero uma cesárea, mas eu vou esperar a hora que eu entrar o trabalho de parto, que é a hora que a criança realmente vai nascer. Então, ao invés de ser um parto normal, que se eu tivesse tido filho, provavelmente seria uma cesárea, mas esperaria a hora do trabalho de parto, tá entendendo? Entendi. Salvo as exceções, né? Por exemplo, minha cunhada teve que ter, meu sobrinho nasceu de 8 meses, 4 semanas antes, porque ele não estava mais recebendo alimento. E ele estava já entrando em sofrimento. Então, aí foi realmente uma situação de emergência, né? Tem as exceções, obviamente, né? Assim como tem aquelas mulheres que dizem assim, acho que eu estou entrando em trabalho de parto. Nasceu. Tem essas mulheres assim também, né? Vamos, amor, para o banho. Vamos para a maternidade. Eu vou tomar um banho. Nasceu. E vou sair. Acontece. Acontece sim. Acontece. Mas assim, isso é o que mais acontece em relação ao parto. E também é um dos fatores que mais levam a processos médicos nos Estados Unidos, por exemplo. Nos Estados Unidos essa cultura está acabando, há muito tempo já está acabando. No Brasil ainda a gente ainda tem isso. O médico enganar a mulher para fazer a cesárea. Sabe que eu tive trigêmeos, né?
Que delícia, quem falou? É, trigêmeos. Quem tá falando, Fabiana? Eu. Puxa, eu quero ver as fotos. Cadê a foto? Ah. Eu paguei a vista. Eu já ia perguntar, foi natural ou foi... Foi natural. Eu só queria engravidar e veio três. Natural. Tem gente que nasce com algum valor, né? É, uns com tantos e outros com nada. A minha gravidez inteira, assim, ela foi, foi de risco, né? E fiquei internada, tudo, e para poder segurar as crianças. E eles nasceram de 32 semanas, mas na época, assim, a minha... nasceram bem, nasceram grandes, até com quase 2 quilos. E na época, a minha médica pediu, né, para que a gente tentasse esperar o mais tempo possível, para que ela até falava que um dia na barriga são 3 dias a menos na UTI. E foi a Bia, no caso, teve 2 meninos e 1 menina. E a Bia, a gente teve quase ela parto normal por causa disso, porque estava muito apertado já, né? Quando você falou do útero, eu até... Nossa, imagina! O útero dilata muito, ele fica muito grande. Aguenta! Enorme! Porque cada um teve sua placenta, seu, né? Teve tudo, foi 3 sacos totalmente diferentes, eles são totalmente diferentes. E a Bia nasceu praticamente quase parto normal. Tive dilatação, tudo, e ela já estava sendo expulsa. E a médica, vai nascer, corre. E aí a gente conseguiu tirar ela ainda por cesárea, assim, porque era muito perigoso, né? Até, porque eu acho que se eu fosse ter o parto natural, ia ser igual um pum, né? Porque foi pum e já estourou a bolsa e já quase saiu o neném já. Mas legal, foi muito legal. Você falando, me recordo assim, do dia. Faz 9 anos já. Nossa, doutor, 9 anos. Caramba, já. Deve ser lindo. Parabéns, Fabiana. Obrigada. Obrigada. Ah, gente, parto de trigêmeos com 2 sendo normal, tu é guerreiraça, cara. É. Vocês são fantásticos. Cara, mulher não dorme porque não quer. É, a gente deixa para vocês. Vocês são espertas. O trabalho pesado fica com os homens, né? É nada, gente. A gente já dominou. Os homens que não perceberam. É, deixa eles acreditar. Fica vivendo no Matrix. Porque se o mundo fosse das mulheres, ia ser bem melhor. Eu tenho certeza disso. Tenho certeza. Mas vamos lá. Como a Fabiana passou ali pelo processo dela... outras pessoas passam com 1, com 2, Fabiana passou com 3, né? E a dilatação, ela começa a acontecer no momento em que células específicas migram para locais específicos. É isso que a gente precisa saber, tá? Aí, daquela hora de acontecer, a criança, então, começa a entender que ela vai ser sacada de onde ela está. E aí, o útero começa a contrair para expulsar. Se a criança estiver inclinada para encaixe, vai sair num parto normal, tranquilão, cefálico, cabeça para fora, vocês vão ver daqui a pouco. Se a criança não encaixa, ela pode sair do jeito que ela está. Com 3, se a Fabiana não tivesse o encaixe dos 2 primeiros, com 3 ia ser bem complicado, porque ela não sei se ela teria forças para botar 3 para fora. Talvez sim, porque guerreira, pelo jeito que falou aqui com a gente agora, mas não é recomendado, porque pode acontecer dessa gestante no meio do parto, e é difícil de prever isso, sabe? Até mesmo a pessoa. Ela não aguenta mais e desmaia, por exemplo. E quem vai fazer o parto agora, se ela está desmaiada? Né? Quem vai fazer força? Ninguém. Então, aí tem que ser uma cesárea, para evitar esse sofrimento maior para a mulher, porque são 3, é um parto demorado, né? Bem demorado. Ninguém está falando que parto normal é maravilhoso, que não dói, que é gostosinho. Ninguém está falando isso. Eu não sei, mas eu já escutei de muitas. Eu tenho 21 anos de profissão. Nesses 21 anos, eu devo ter feito algo em torno de 25, 30 partos na minha carreira toda. Feito não, assistido, né? Quem faz é a mulher. Como eu trabalho com emergência desde sempre, pré-hospitalar, então eu estou sempre na rua.
Eu já fiz parto na sarjeta, eu já fiz parto com a criança dentro do vaso, eu já fiz parto dentro de comunidade sob tiro, eu já fiz parto dentro de Kombi no meio da estrada. Gente, eu já fiz parto. Já fiz parto, não. Já participei do parto em milhões de tipos de cenário. E todos eles, a mulher estava lá, guerreirona, forçando, botando para fora e segurando a criança depois. O interessante, ela sai andando de onde ela estava. Eu não sei se a Fabiana conseguiu sair andando do pós-parto. São três, né? Assumi que tu fez a cesárea do último. É verdade, então não conseguiu. Verdade. É, mas é mais complexo, né? Até mesmo com três, se eu sou o agente que está fazendo o socorro, eu não deixo levantar, não. Com três é pesado para botar para fora, né? O útero ficou muito dilatado. Eu sangrei muito. Pode fazer inversão uterina por causa da dilatação excessiva. Tem que deixar ele voltar. Tem uma série de coisas que pode acontecer. Então, eu resguardo. Eu deixo a gestante quietinha. Eu acho que é o melhor. Alguém falou aí? Não sei. Acho que passa isso. Quem faz o botão? Não sei, eu sabia. Ah, tá. Alguém apertou o botão. Beleza. Então, a dilatação, ela serve para isso. O útero começa a contrair, ok? Para fazer com que o colo dilate. Quando o colo atinge ali entre 6 e 8 centímetros, ideal a 12 centímetros, aí a criança, igual zarabatana, vai sair. Beleza? Aí ela vai entrar na fase que a gente chama de expulsão. Quando o perímetro cefálico da criança cai no canal vaginal, aí nós temos o que a gente chama... Vaza banheira. Aí a gente chama isso de período expulsivo ou expulsão. Dentro do período expulsivo, nós temos o coroamento. Então, está contando do momento que a criança, lá saindo do útero, bota a cabeça dentro do canal vaginal, ela não saiu ainda, não exteriorizou, ela está lá dentro da vagina. Vai passando pelo canal vaginal e, pumba, começa a pôr a cabeça na vulva, saindo na vulva. Aí a gente entra no coroamento. Beleza? Vocês vão ver tudo isso. Quando o perímetro cefálico do concepto está na vulva da mulher aparecendo já na parte exterior, chamamos isso de coroamento. Que período é? Expulsão. É a fase do parto expulsão. Tá? Período, coroamento. Então, a fase é a expulsão, período, coroamento. Tranquilo? E aí, no final, vai entrar a terceira fase, que é a chamada de secundamento ou dequitação ou placentária, que é a saída da placenta. É o segundo parto. No caso da Fabiana, o parto. Né? Vamos lá. Vamos entender agora visualmente falando essas fases. Então, a dilatação. O útero, como um todo, começa a comprimir. O colo começa a dilatar até que atinge espaço suficiente para o perímetro cefálico entrar. Nesse momento aqui, começa a fase de expulsão. Perceba que o início do perímetro cefálico do concepto já está no canal vaginal. Daqui para fora, é só esperar. Não existe aquela história de segura aí, fecha a perna, tampa. Gente, não tem. Começou a sair, vai sair. E aí é só esperar para sair, porque ele começou no Paraná. Quem dera se pudesse. Aí, ó. Essas fotos estão muito boas. Esse é um parto humanizado em quatro apoios, tá? Escolhido pela mulher. Percebam que, nesse caso, a expulsão já está onde? No período de coroamento. Já até ultrapassou, né? Já está ali nos olhos. Olha a vulva como é que está bem dilatada. Sai a cabeça da criança. Isso aqui é maior do que uma manga rosa. A cabeça, o perímetro cefálico de uma criança é maior do que uma manga rosa. Para quem não sabe, a manga rosa é aquela manga gigante. Ok? É mais do que uma mão fechada, pessoal. Então, para isso acontecer sem lesões, tem que ter uma preparação. Quem prepara? O corpo de vocês.
Toda mulher é linda, mas a gestante é linda ao cubo. Já perceberam como é que fica o cabelo, a pele? Tudo fica muito bonito, né? Hormônio. São exatamente esses hormônios que fazem o colágeno acumular nessa fase aqui. Vocês acham que vocês ficam com vontade de comer aquelas doideiras? Tijolo com sal, pasta de dente com pão, à toa? Não. É porque você está comendo para gerar mais condições do seu corpo produzir aquilo que ele precisa para o parto. Por isso você sente essa vontade maluca. E aí, ó, olha como é que a vulva ficou, né? E volta ao normal como se nada tivesse acontecido, gente. Ah, todos esses mitos de que ficou largo, ficou isso, ficou... ninguém fez plástica. Não é plástica de rosto que esticou. Isso não existe. Vai voltar a ser o que era antes. Até a cor. Teve uma cliente que eu atendi pelo Corpo de Bombeiros, que ela perguntou para mim. Ela, meu filho, vai ficar normal de novo? Eu falei, não, senhora, pode ficar tranquila, volta tudo normal. Até a cor, quer dizer, ela estava com aquilo incomodando ela desde o início da gravidez, provavelmente ficou com vergonha de perguntar isso para o médico ou para a médica dela, se é que teve oportunidade de visitar o médico. Né? E aí a gente vai lá, explica, eu tenho maior paciência, explico, viu, para voltar ao normal, para. E eu já peguei, isso é difícil, hein? Eu já peguei dois partos da mesma pessoa em períodos diferentes. Eu tenho que jogar na loto para ver se eu ganho. Eu estava de serviço, fiz o parto da mulher em casa. Fiz não, acompanhei, né? Foi cesárea, foi parto normal. Eu acompanhei lá, assisti o parto dela, levei ela para o hospital. Um ano e meio depois, eu fui acionado para outro lugar na mesma comunidade. Era mulher de novo em outra casa já. Segundo filho. Mole? Maneiro, sim. Tu olhar para cima, já fiz teu parto. É o outro. Falei, caraca. É isso aí. E vamos fazer filho. Vamos lá. No 2. O período cefálico já está bem prolongado. No 3, a cabeça já exteriorizou. Olha a quantidade de líquido que sai dessa criança. Essa criança estava embebida, né? Em meio líquido. Não esqueçam disso. Tudo cheio de líquido, né? Que boca, nariz. Por isso tem que dar uma limpadinha. Vocês já notaram alguma coisa aqui ou não deu para notar ainda na imagem? A imagem é uma imagem bem comportada, né? Para preservar ali a identidade da mulher. Mas dá para perceber alguma coisinha. Aqui já está saindo metade do corpo. Se vocês perceberem, o encaixe da criança, ele não acontece lateralizado aqui, assim. Isso aqui é só para uma didático, né? Ele acontece pela região occipital, ela encaixa na pélvica pela região occipital. Por isso que fica essa cabeça meio pontuda aqui, estão vendo isso? É legal, né? É igual galinha quando bota ovo, gente. Desculpe a analogia, não é uma analogia para fazer xingamento não, por favor, tá? Mas a galinha quando bota ovo, o ovo sai todo molenga, ele fica duro em contato com o oxigênio. Né? A criança é a mesma coisa. Os ossos da cabeça da criança, eles não são suturados, eles são soltos, são as moleiras, vocês devem conhecer. Então, quando a criança passa na cabeça na pelve, a pelve empurra a cabeça da criança e os ossos se fecham. A natureza é fantástica. Né? E aí a criança sai com essa cabecinha meio deformada. A mãe fica, vai ficar com essa cabeça de ovo? Não, é cabeçudo, mas a gente boa. Relaxa. E aí passou... Volta ao normal depois. Mas esse detalhe é muito legal. Por quê? A criança nasce com o rosto voltado para o ânus da mulher. Tá? Existe um motivo para isso, porque essa posição encaixa exatamente a região occipital, que é a melhor parte. E aí, quando chega lá embaixo, ele faz um meio giro. Para soltar quem? O ombro. Olha aqui. Ó. Porque criança tem ombro, né? E aí, como é que solta o ombro? É esse meio giro que a criança faz. Faz sem saber, mas faz. E ela consegue sacar o ombro e desce. Desce serena. Olha o parto humanizado, como é que é bonito, gente.
desce sereninha, tranquilo. Chora, nem chorar, chora, ela respira. Tem criança que nasce e chega a rir. É muito maneiro. Não é a mesma gestante, mas aí... Oi? Não? Partindo para o coroamento. Isso aqui é uma vulva em coroamento. Daqui vai sair isso aqui. Qual é a diferença dessa foto, dessas quatro fotos para essa foto aqui? Aqui eu tenho um parto não humanizado. Aqui eu tenho um parto que deve ter sido uma bosta para a mulher. Olha a posição que ela está. Uma das posições mais desconfortáveis que tem para ter parto, dito pelas próprias mulheres. Ela foi cortada, na minha opinião, violentada por esse cidadão que se diz médico. Está vendo aqui? Ó, chama-se episiotomia. Ele cortou a vulva. Para quê? Estava a fim de suturar. Porque vai sair cortando ou não. Quando sai e a criança faz a lesão, faz sentido você suturar. Mas é muito raro acontecer. Fala, Luana. É, não, eu só ia... parece que ela tem já uma cicatriz de uma cesárea, né, ali em cima. Ou é impressão? Parece, mas não dá para ter certeza. Está muito ruim a foto. É. Coitada. Não dá para perceber. E outro mito, tá? Outro mito. Achar que a mulher teve cesárea não pode ter parto normal. Isso é um mito. Tá? Ela pode ter, sim. Então, vamos lá. Ih, rapaz, o Costa falou que tem que entrar 21h30, 21h26. Relaxa, relaxa. Relaxa, pode acabar aí. Quem tá falando? Squad? É, pode acabar tranquilo aí, que eu já avisei a galera no grupo que vai atrasar um pouquinho, relaxa. Ah, valeu. Pô, rapaz, o negócio ficou bom aqui, o pessoal tá interagindo, a gente foi direto, esqueci da hora, só vi agora aqui no telefone. Não, manda então, bola, mais uns 10 minutinhos aí, dá pra segurar. Tá terminando aqui já, tá no final. Então você tem o corte do cordão umbilical, que depois do parto você pode cortar ou não, é uma decisão sua, a criança pode ir ligada à placenta, tá? Você não precisa cortar. Se você não quiser. É bom cortar? É. Porque a mãe vai ter o contato com a criança livre do cordão. Isso é bem, bem interessante, o corte. Então, como é que a gente faz o corte? Ó, de 4 a 5 dedos até o primeiro clamp. E aí o clampzinho, algum pregador que você coloque, clipa. Dá 2 dedos do primeiro para o segundo, coloca outro clamp. E corta entre um clamp e outro, para que nem a criança tenha perda sanguínea, como a placenta também não saia sujando tudo. Beleza? Nesse momento, é bom esperar pelo menos 30 segundos a 1 minuto pós-parto, para fazer esse corte. Uma vez o corte feito, essa criança vai para onde? Vai mamar. Dá para a mãe para botar para mamar. A criança já nasce mamando. Aliás, é o que a gente sabe, nasce sabendo fazer e morre fazendo. Vítimas de Alzheimer, grau, nível alto, morrem fazendo isso. Ó. Tem um estudo, vários estudos científicos falando sobre isso. É um dos primeiros estímulos que a gente aprende e o último que a gente perde. É bem interessante isso. E aí separou a criança, cortou o cordão. Vai tirar o quê? A placenta, vai fazer a fase placentária. E aí, olha como é que a vulva já está voltando para o normal. O que, que eu vou fazer? Vou apertar a barriga da mulher e venho acompanhando para um lado e para o outro, suavemente, não é para puxar, não. Suavemente, para um lado e para o outro. Ele vai vindo escorregando a placenta até que vocês vão ver isso aqui. Aí é só esperar sair. Saiu, é instantâneo. A mulher fala assim, ai... Parou. Parou o quê? A dor que ela estava sentindo. Porque o útero continua contraindo para tirar essa placenta. Tudo isso que vocês estão enxergando aqui embaixo, nada disso é sangue, é lóquio. É o ninho da criança que estava dentro da barriga da mulher. Por isso que eu falei que tem que ter um cobertorzinho ali, um lençol, para proteger. A placenta vai para dentro de um saco plástico, dá um nó. Para quê? Para que você possa levar para o médico quando a equipe de solo pegar essa gestante
que teve a criança dentro da aeronave. E aí vem as complicações. Circular de cordão é um mito, não é complicação de parto. Tá circular, é só puxar que sai. Natimorto é um problema, porque é difícil que a mulher consiga ter força para expulsar, porque ela não tem abertura, não tem dilatação para natimorto. Isso é um grande problema. Gêmeos. Bom, Fabiana já deu a explanação dela, a gente nem precisa falar mais de gêmeos. É uma complicação de parto também, porque pode chegar num nível segundo, terceiro, a mulher não conseguir mais ter forças para fazer aquele parto. Opa. Hemorragia uterina, fica cuidado, porque aquele sangue que é lóquio, ele é bem escuro. O hemorragia vai ser um sangue vivo. Então, às vezes é preciso encher a vulva, perdão, o canal vaginal de gases, para que essa vítima consiga chegar no hospital para resolver. O prolapso do cordão é um problema que a gente não quer que aconteça. O cordão sai e a criança está lá dentro. Fica metade do cordão para o lado de fora e você não sabe se a criança está de cabeça, está de barriga, está de pé, o que ela está, e o cordão já saiu. Se está enrolado, como é que você vai tirar? É um desespero. Mas mantenha calma, ela vai sair, porque não tem outra opção. A placenta prévia, a placenta sai primeiro que a criança, ela descola e sai. Isso é um problema complicadíssimo. A apresentação caudal pode acontecer. Está esperando uma cabeça vir um bumbum, está esperando a cabeça vir um pé. E a criança vai sair assim mesmo. Está achando que ela não vai sair, não? Ela vai sair assim mesmo. E a apresentação podálica, que é o pé, que é o que eu falei. Então, essas são as complicações. Pode ser aquilo que piore o melhor, que dê problema no parto. Calma, vai fazendo tudo que a cena está te pedindo fazer. Vai apoiando que a gestante vai conseguir botar essa criança para fora. Confia na gestante. E aí vem o pós-parto imediato. O que a gente vai fazer? A gente já clipamos o cordão. Uma das primeiras coisas é pegar a criança, levanta, abaixa. Ela vai começar a chorar por reação. Limpa a boca, dá para a mãe. Vou lá, ameço 5 dedos, clipo, 2 dedos, clipo, corto. Separei para mamar. Tira a placenta. O que eu vejo no pós-parto imediato? Tinha presença de meconio, sujo de fezes? Ela está respirando bem? Tônus muscular? A gestação era termo? Ou seja, está na data correta para sair? Tá? Então, tudo isso responde. Se tudo for sim, ótimo, essa criança está bem. O apigá dela vai ser isso aqui. A criança está rosa, está com 100 batimentos ou mais de pulso, respiração com choro forte, deixa a bicha berrar, musculatura está se flexionando a beça e a cor rosinha. Tudo que a gente quer. Se o apigar está nesse nível que vocês estão vendo aí na escritura, a criança está bem. Cuidado com crianças de etnia negra, tá? Porque ela nasce roxa. A maioria das crianças que tem pele com melanina elevada são os afrodescendentes, eles saem roxinhos quando saem neném. Aí a gente acha que está fazendo cianose por hipóxia. Vai dar oxigênio. Mas, lembrando, você tem dois pais que são negros, pode ser, provavelmente é, por conta da presença de melanina. Tá? Um branco, um negro, também a mesma coisa. Dois brancos, não discute, não. Pode ser também, vai lá e bota oxigênio, se for o caso. Agora, se o pai e a mãe for negro e nascer um loirinho, aí o bicho vai pegar. Não discute isso, não, gente. Não entra nessa vibe de discutir isso, não. Deixa que eles se viram lá. A gente só faz o auxílio do pai. Squad, beijo pra você, cara. Você vai trabalhar aí. Galera, show de bola. Muito boa essa aula. Vocês me trouxeram muita coisa pra gente trabalhar aqui. Obrigado, Neide. Obrigado, Luana. Obrigado, Fabiana, que interagiram. Esses assuntos mexem muito. Se fosse dar pano para manga, a gente ficava até amanhã. Rapaz, essa é uma aula. Com tantas mulheres, sempre dá. Vou falar para vocês. Aula boa que nem essa, só aqui na Uniscot. Não tem outro canto, não. Eu ainda ia perguntar, Vida, porque eu sei que não tem mais tempo, mas eu ainda ia perguntar depois, numa outra oportunidade, para você explicar a questão do parto empelicado, que eu acho a coisa mais linda do mundo, o parto empelicado. Me manda mensagem, que aí a gente fala isso. Show. Pode mandar. Eu ia perguntar também, inclusive, sobre complicações a respeito da criança.
quando não, quando há essas complicações, né? Cianose, criança então, chora, como ele aspira. Cianose, a gente não aspira a criança, passa, só passa gás para limpar o excesso de líquido. É, cianose a gente trata com o quê? Com oxigênio, ok? Por hipóxia que ela está fazendo a cianose. E se a criança nascer sem respirar e sem se movimentar, ela está em parada cardiorrespiratória. E aí vamos acionar o protocolo de parada cardiorrespiratória infantil. Não, ok, só assim, locais improváveis, fora do ambiente hospitalar. Estou falando de ambiente fora do hospital. O tema é, assim, por exemplo, no nosso ambiente, nós estamos no avião. Acontece um caso desse, criança está lá sem os sinais básicos, sem pulso, cianótica e tudo mais. E como seria a conduta nesses casos? Olha só, tu está dentro do teu avião, não tem médico nem enfermeiro, é você e tua equipe, fechou? Tu vai tirar a criança, vai avaliar ela. Ela não se mexeu, não respira. Oxigênio que você tem dentro da aeronave, tem o sistema de emergência, tem rosto, 30 compressões, tira o oxigênio, duas ventilações, coloca oxigênio. 30 compressões até essa criança voltar. Pô. Tu vai ó, trabalhar ela. Desiste dela, não. Vai até o final. Vai para a aula de RCP que a gente já deu. É isso aí. Beleza? De bola, galera. Show de bola. Beijo. Então, mais uma vez, valeu, Scott. Obrigado você. Mais valeu. Uma vez. Muito obrigado. Oi, galera. Tira foto, povo. Tira foto. Beleza. Printa. Marca Tio Livre. Marca Melhorando aí, Pessoas. Vai. Aqui, como é que sai disso agora? Gente, peraí. Printei. Depois eu fecho por aqui. Pode ser que eu fecho por aqui. Abraço, galera. Galera do Mastermind, aula em 5 minutos. Tchau. E o madrugadão daqui a pouco, 2:30 da manhã. Fui!